aqui. Pode gritar mais pra trás, por gentileza. Eles não estão ouvindo aqui, ó. Os cornes nem a arbitragem. Por favor, obrigado. Segundo round. Essa luta está entrando no terceiro round.
Para o sexto combate de hoje, a próxima luta vai ser entre Paulo Sérgio representando o Brasil e Matias Fernandes representando o Uruguai. Próxima luta. If I take you just like you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, yo, who you like to play? Go ahead and go handstand it. Whoa, I can't stand it. Just tell me what to do with that fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Terceiro e último round, de 2 minutos. Essa luta, quem está sendo? Dília representando o Brasil, Maximiliano representando o Uruguai. Pessoal, dá uma recuada aqui que eu não estou ouvindo a arbitragem nem o Deus Corne, por favor, gente. Não dá, gente. Pera, Valdir, pera só um pouquinho, Valdir, pera só um pouquinho. Pessoal, eu estou sendo imparcial, eu estou falando tanto por Uruguai, eles não estão ouvindo o Célio também, tá? É para que o evento transcorra, eles não estão ouvindo a arbitragem também, tá? Então é assim, beleza. Vai lá. You know what to do with that big fat butt? Wiggle, wiggle.
resultado dessa luta entre o Dillian e o Maximiliano. Vitória do atleta brasileiro Dillian por 29 a 26, 30 a 27, 29 a 29.